Olá, sou a Daniele Rodrigues. E eu sou o Adriano Ebenritter. Está começando mais um Conexão JT, uma produção do Tribunal Regional do Trabalho de Santa Catarina. Neste episódio, vamos falar sobre o salário mínimo. O salário mínimo é a menor remuneração que o empregador pode pagar ao seu funcionário. No Brasil, ele é regido pela Lei 8.222 de 91 e abrange todo o território nacional, incluindo tanto os trabalhadores urbanos quanto os rurais. A convidada para falar sobre este tema é a juíza do trabalho Julieta Elizabeth Correia de Malfúcio. Doutora, agradecemos sua participação nesta série de podcast que estamos fazendo com o tema Meus Direitos. Seja bem-vinda. Olá, é um prazer participar desse podcast Meus Direitos e falar um pouco a respeito do salário mínimo, porque é um tema relevante que interessa a todas as pessoas. Doutora, então, para começar, o salário mínimo é um dos principais balizadores da vida do trabalhador e as possíveis variações geram mudanças nos rendimentos dos brasileiros, né? Isso afeta, claro, diretamente a economia. O que o salário mínimo deve garantir e para quem? O salário mínimo é o menor salário que pode ser pago pelos serviços de um trabalhador. No Brasil, ele foi instituído em 1936, quando o presidente do nosso país era Getúlio Vargas. Inicialmente, né, a Lei 185, ela previa o salário mínimo para satisfazer em determinada região do país, em determinada época, as necessidades normais de alimentação, habitação, vestuário, higiene e transporte. Atualmente, o salário mínimo nacional está previsto na Constituição Federal, no artigo 7º, inciso 4º, para atender necessidades básicas dos trabalhadores e das suas famílias, e outras necessidades que foram acrescentadas, que são saúde, lazer, educação e previdência social. Além disso, a Constituição Federal prevê reajustes periódicos do valor do salário mínimo para a preservação do poder aquisitivo do trabalhador, e a Constituição também veda a vinculação do salário mínimo para qualquer fim. Desde o ano de 2020, o salário mínimo ele é reajustado de acordo com a inflação no país. O objetivo é garantir que os trabalhadores possam manter o seu poder de compra. De uma forma geral, o cálculo sempre inclui a porcentagem da inflação do ano anterior somado a um ganho real. Com relação à proibição da vinculação do salário mínimo para qualquer fim prevista na Constituição Federal, convém mencionar a súmula vinculante número 4 do Supremo Tribunal Federal, que diz que, salvo nos casos previstos na Constituição, o salário mínimo não pode ser usado como indexador de base de cálculo de vantagem de servidor público ou de empregado, nem ser substituído por decisão judicial. Doutora, e quem recebe por hora? O horista, que é aquele trabalhador contratado por horas, ele tem os mesmos direitos dos trabalhadores mensalistas. A hora de trabalho não pode ser inferior ao valor hora do salário mínimo vigente. Doutora, e como que ficam, por exemplo, os freelancers, estagiários, os que trabalham por empreitada, os temporários, avulsos, eles também têm garantido um salário mínimo ou é feito diferente, assim como seria por hora? Como que funciona para esses trabalhadores? Nessa pergunta, Daniele, tem diversas situações que têm que ser especificadas. No caso, os estagiários, eles recebem bolsas e os valores dessas bolsas podem ser inferiores ao salário mínimo nacional. Lembrando que a carga horária dos estagiários é diversa da jornada de trabalho semanal ou diária prevista na Constituição Federal, as 44 horas semanais ou as 8 horas diárias. Com relação aos contratos de empreitada, os contratantes estabelecem o preço dos serviços livremente. Não há vinculação ao salário mínimo. Aquela pessoa que presta serviços de forma autônoma, como freelancer, ajusta previamente o valor dos seus serviços e muitas vezes são as diárias, que nós conhecemos como as diárias, né? Agora, os trabalhadores avulsos, de acordo com a Constituição Federal, eles têm os mesmos direitos conferidos aos empregados, que são os trabalhadores com os vínculos de emprego. Assim, não há motivo para excluir os avulsos do pagamento do salário mínimo. O
Os trabalhadores temporários, que são aqueles que prestam serviços aos tomadores por intermédio de uma empresa prestadora de serviços, também têm direito ao salário mínimo. E aí vem uma questão bem importante, que a lei que regula esse tipo de contrato, ela possibilita às empresas contratante e contratada ajustarem que os empregados da contratada façam jus ao salário equivalente ao pago aos empregados da contratante, além de outros direitos. Doutora, uma outra questão. O valor de salário mínimo também ele é usado como parâmetro para cálculos financeiros e da economia do país. Também é uma unidade de medida que é usada nas leis para definir pensões, impostos, multas, sentenças, taxas e dados demográficos no censo. Correto isso? De acordo com a súmula vinculante do Supremo, é vedada a vinculação do salário mínimo como indexador. Mas as pessoas se enganam quando elas pensam que apenas os trabalhadores com carteira de trabalho anotada, né, têm interesse no valor do salário mínimo. Por quê? Porque ele é usado como referência para pagamento de benefícios instituídos pelo INSS, benefício de prestação continuada e como teto do abono PIS e PASEP, entre outros. Logo, o salário mínimo interessa aos trabalhadores autônomos e aos beneficiários dos programas governamentais. Doutora, a gente está falando aqui de um salário mínimo nacional, né? Mas alguns sindicatos e estados do país regulam o seu próprio valor mínimo, chamado de piso da categoria ou piso estadual. Qual é a diferença entre o salário mínimo e o piso? E como a pessoa pode saber o que é que vale para ela? Essa pergunta é excelente, é comum essa dúvida. E é o seguinte, a Lei Complementar 103 de 2000, ela autoriza os estados a instituírem pisos regionais, como ocorre, por exemplo, em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro. Nesses casos, o valor do piso regional não pode ser inferior ao valor do salário mínimo nacional. O piso salarial é negociado pelos sindicatos, por meio de acordos coletivos, geralmente. E, geralmente, o valor do piso salarial tem abrangência estadual ou municipal. Portanto, uma categoria profissional pode ter um valor base diferente dependendo do estado. Também é possível que uma lei estipule o piso salarial de uma profissão, podendo essa lei ser estadual ou federal. Por exemplo, federal é o caso do piso salarial dos professores da rede pública da educação básica, que é aplicável a todo o país. O piso salarial de uma categoria profissional não pode ser inferior ao salário mínimo nacional. Então, sempre prepondera aquele valor mais benéfico aos trabalhadores. Se o valor de salário mínimo for superior ao piso daquela categoria, vai aplicar o salário mínimo. Doutora, então pode acontecer de uma categoria, no estado, ter o piso superior do que em outro estado, exercendo a mesma atividade, por exemplo? Pode acontecer, sim. O que importa é que em nenhuma região esse piso seja inferior ao salário mínimo nacional. Isso não pode acontecer. Doutora, eu acho que uma pergunta agora que vai interessar muita gente. Se a pessoa não estiver recebendo o mínimo estipulado pela lei, o que ela deve fazer? Onde que ela pode se informar mais sobre o assunto, buscar ajuda? É importante que as pessoas sempre busquem informações confiáveis, né? O trabalhador, a trabalhadora pode buscar informações no sindicato da sua categoria profissional, no Ministério do Trabalho e Emprego e nos principais meios de comunicação, aqueles que têm acesso, né, à internet, existem fontes bastante confiáveis. Se a pessoa constatar uma irregularidade no seu pagamento, no pagamento do seu salário, ela deve buscar um advogado para analisar a possibilidade de ingressar com uma ação trabalhista. Se essa irregularidade de pagamento do salário for uma prática generalizada na empresa, a pessoa pode procurar o Ministério Público do Trabalho, porque aí vai se estudar a questão de uma lesão a um direito coletivo. Enfim, é importante que as pessoas saibam que o Poder Judiciário precisa ser provocado mediante a propositura de uma ação
judicial, seja ela individual ou coletiva, para decidir o caso em concreto. Doutora Julieta, agradecemos muito a sua participação no nosso podcast. Obrigado e até uma próxima, doutora. Eu agradeço imensamente o convite e espero ter contribuído para esclarecimentos da população em geral a respeito de um tema tão relevante. Obrigada. Chegamos ao fim desse episódio da série Meus Direitos. Neste programa, falamos sobre salário mínimo. Você confere mais direitos básicos do trabalhador, como férias, proteção à maternidade e seguro-desemprego, lá no canal. Até o próximo episódio. Até o próximo episódio.